Time to see what you picked up in basic. This is going to be a live fire drill, so stay on your toes or you'll end up deep fried. The captain and I will be monitoring your progress, so good luck. Enough chit-chat. After you've demonstrated mastery of the requisite skills, you'll be put on regular duty with the rest of the company. And not before. Okay. See that satellite dish on the roof? The only way to pass this course is to get up there. Head into that structure to get started. Yes, sir. It's all fun and games until the fire shows up. Fala, galera. Beleza? Joguinho novo aqui na área. Mais jogo de simulador de bombeiros. Dessa vez é o Real Heroes Firefighter. Eu já trouxe uma gameplay desse jogo lá em 2013, cara. Uma missãozinha lá. Mas vamos ver aí, né, cara? Vamos dar uma jogada de novo. Tamo aqui na missão de tutorial. Vambora. WSD pra andar. Ok. Joguinho é legal, cara. Eu só consegui... Vamos ver se não vai bugar, né, velho? Que na primeira vez que eu trouxe só funcionou até a primeira missão. Na segunda não deu certo. Mas... veremos. Hold shift to run... Ok. É isso, eu já sei. Pequeno tutorial aí do começo. Objetivo. Entra na torre de treinamento. Ok. Dá pra interagir com os com objetos. Okay, here's your first test. Don't just stand there and blow on it. You know the drill. Find an extinguisher and put out that fire. Ok, vamos aí. Pega o extintor. Left click to use extinguisher. Ok. Pressione 4 para equipar e desequipar o extintor. Beleza. Equipa, desequipa. Ok. Vamos lá. Beleza, deu uma mexida aqui nas configurações. Botei a legenda aí. Tá em inglês, tá, pessoal? Mas vambora. Whenever you receive the... Ok, quando você... Qualquer hora que você receber essas paradas aí de calor, uma seta vermelha indicará... Beleza. Olha aí, ó. Tá apontando que a onda de calor tá pra cima, ó. Vamos lá. Don't pat yourself on the back just yet. That was practically a campfire. For the bigger blazes, you're gonna want a hose. See if you can find one up on the second floor. Ok. Vá para o segundo andar e encontre a mangueira. É aqui. Bom, pessoal, só pra lembrar, esse primeiro episódio aqui vai ser só do treinamento. Pra gente conhecer o jogo aí. Faz tempo que eu não jogo, né, cara? E também é nosso treinamento pra depois que a gente concluir aqui. Nós somos novatos, né, cara? Depois que a gente conclui aqui, a gente vai pra companhia. Opa! Aperte 2 para equipar com e desequipar com machado. Ok. Vamos detonar a porta aí. Que legal, velho. Use o machado para quebrar caixas, bloqueando o corredor. As portas... Procure por espaços, por objetos quebráveis. Ok. Keep moving. Don't let a pile of junk get in your way. Ok. Os objetos que forem quebráveis vai aparecer um machadinho aí. Vamos lá. Not bad, but sometimes it takes more than an axe. Use the firefighter's most important tool. He's talking about your brain, Proby. Get past that crate. Look. Beleza. Guarda o machado. Dá pra empurrar a caixa, pera aí. Olha que legal, cara. Dá pra tirar objetos pesados do caminho. Ó, desbloqueou uma porta. Legal, velho. Bom, pessoal, o gráfico é cartoonizado assim também, mas o jogo é muito bom, cara. Vocês que gostaram aí do simulador de bombeiro lá do aeroporto, com certeza vão gostar desse aqui. Se não der o problema, né, velho? Mas vamos lá. You can knock all you want, but that door's not gonna open. Use your Halligan tool for a little extra leverage. Sim, senhor. Portas de metais a gente tem que usar o pé de cabra, cara. O hooligan.
Aperte 3 para equipar e desequipar o The Heligan. Ok. É o pé de cabra aí. You're getting better, Proby, but you still have plenty to learn. Ok, boys. Pega a mangueira aí. Hehe. Left click to use the hose. Ok. Joga água e aqui a gente faz uma cortina de água contra fumaça. Bacana, né, cara? Essas paradas eu lembro. Clear this floor of all fires and work your way up the structure. Attack that fire. Yes, sir. Vamos lá. Combater o incêndio agora. Ok. Right click, beleza. Eu já sei, cara. The fog nozzle is designed to fight fires up close. The water is broken down into smaller drops, which creates more surface area. Beleza. É o que eu já tinha comentado. Now the stream nozzle is better for fighting fires at a distance. Make sure you try out both types of streams. Ok. Olha aí as ondas de calor indicadas pelas setas. Muito bacana, cara, esse jogo. Esse primeiro episódio vai ser tudo de... You're looking like a pro. Now head up to the next floor. Ok. Como tá dizendo, esse primeiro episódio vai ser tudo de treinamento aqui, né, velho? Tutoriais. Ação pra valer só no próximo. Careful. The third floor is charged with heavy smoke. You're gonna run out of air if you don't find a way to clear it out. Nossa, velho, tá todo coberto de fumaça, velho. Cadê meu pé de cabra? Não. Não. Hurry up! You wanna pass out in the middle of a blaze? Vambora. Cadê minha mangueira, velho? Press. Ok. Left control para se abaixar. Crouch to reduce the damage you take from the hit. Ok. Tá bom, velho. Better stay low. Ok, agachado reduz os riscos aí e protege da fumaça. Tem nada aqui. Só lembrando que aqui é o treinamento da academia, né, cara? Nós somos novato. Nada aqui. There you go. We call her a black fire because all of the dense black smoke. With smoke that thick, you either have to ventilate the room or put out the body of the fire. In this case, just put her out. Okay, heads up, Proby. There's an injured civilian on the upper floor. Your new priority is to find and rescue him. For this drill, Cameron will be pretending to be the helpless civilian. It's one of the few things he's good at. I heard that. You're unconscious, Cameron. Yes, sir. Okay, novo objetivo. Take note, Proby. You're nearly out of hose. Okay, cara. Novo objetivo. Encontre e resgate Cameron no quarto andar. Ok. Cadê o pé de cabra? É o 2. Arrebentar essa porta aí. Sometimes you will be close enough to another firefighter or a civilian to call out. Ok. De vez em quando a gente vai estar próximo de outro bombeiro ou de algum civil, então nós temos que chamá-los. When it happened. Ok. Ah, vai aparecer a dica aqui. Ok, vamos lá. If anybody can hear me, yell out. Help me! I'm over here! Olha aí, ó. Wait, am I still supposed to be unconscious? Cameron! É que comédia, mano. Boa. Ih, véi. Watch yourself, that's a gas leak. Caraca, véi. Vazamento de gás, mano. Blue Flame Jet. Chamas azuis. Aham, like the fire.
Ok, essas chamas de gás não dá pra ser extinguidas. Quando você encontrar com flamas azuis, você precisará encontrar uma alternativa. Uma rota alternativa ou um caminho para desligá-lo. Então vamos achar um caminho, cara. Apontar para o cursor da escada. Ok. Entendi. Dá pra subir e descer. Beleza. Então, como eu já falei aí durante a gameplay no começo, aqui é um tutorial, cara. O primeiro episódio vai ser um tutorial. Realmente tá na academia aqui. Então, quem quiser ação mesmo, não reclame, tá? Não vai ter nesse episódio. E tu para... Ok. Para usar a válvula... Impressive. Ok, gás desligado, vambora. Se um bombeiro ou um civil estiver em perigo, o ícone vai aparecer sobre a cabeça deles mostrando o quanto da saúde deles ainda resta. Beleza. Vamos lá, ó, tá aparecendo aqui. Vamos ter que chamar o cara. Is anybody there? Call out if you can hear me. Hurry up! Help me! I'm over here! Ok, mano, pera aí. Don't overdo it, Cameron. Pega a mangueira aqui, velho. Boa. E agora? When a PC is unconscious, aponte o cursor para... Quando a pessoa estiver inconsciente, aponte o cursor para ela. Com um clique direito, beleza. Se a pessoa não pode ser revivida, eu acho. Ok. Hey dude, I'm hurt. I can't move my legs. You're gonna have to carry me out. Beleza. Olha a diferença. Get that man to the roof for an evac, Proby. Whoa, take it easy. Beleza, mano. Vamos ter que levar a câmera aí pro telhado. Falando, olha a diferença, mano. A gente tá com o cara nos nossos ombros aqui, né, velho? Carregando ele. Olha a diferença pro do Airport Firefighter, hein? Que eu já trouxe aí. These stairs are rough. I hope I don't lose my lunch. Então, no do aeroporto, cara, era meio esquisito quando a gente carregava o pessoal, velho. E agora, velho? Not bad, Proby. Even beat my time by a few seconds. Maybe the captain will stop riding you so hard. No time for chatter. Return to ground level for advanced equipment training. Come on. Let's take the rope down. Stairs Opa. Are for suckers. Vambora, mano. Fazer um rapel agora, hein? E agora? Aponta o cursor para a corda. Beleza. Vai, cara. Olha que legal, mano. Looking good so far, Proby. Thank you, sir. Just a few more exercises and you'll be ready for the real thing. You're going okay. to need to prove that you're proficient with our hydraulic rescue equipment, what we call the spreaders. Head over to that car to practice. You'll also need to get comfy operating the rotary saw. It's sitting over there by that wall. When you've completed both exercises, check in with me. Ok, estamos quase prontos, hein? Para ir para as ruas. Agora temos que usar equipamento hidráulico. Look there. Ok. Use o mouse para... Ah, tô ligado já. Vamos usar aí o alicate hidráulico. Aperte W. Ok. Que legal, velho. Vamos ajustar aqui, peraí. Não. Ah, agora sim. Wait, que da hora, velho. Nah, I'm just messing with you. É o carro do capitão. E aí, mano? Tem que fazer o quê?
Tem que fazer o que agora, cara? Pick up the... Será que tem que cortar outra também? Ah, tá. Tem uma parada aqui. Pega a... É... Beleza. Agora é com a serra, hein, pessoal. Beleza, mesmo esquema aqui. Vai, cara, tá bom. Vamos ajustar aqui. É o contrário, será? Não. Ué, véi. Agora acho que vai, hein. Ah, agora sim. Boa. Once you finish... Ok. Tem que pegar lá de cima, cara. Ah, mexe com o mouse. Deixa eu ajeitar a serra. Fazer outro corte aqui. Legal, cara. Feito. Well done, Proby. Welcome to Engine Company 13. You and Cameron get some rest. You're gonna need it. Ok, pessoal. Concluímos nosso curso. What's wrong? Nervous? Back off, e continuamos aqui no próximo episódio. Valeu. Falou. Finished training? It's the hottest and driest. Smoke weed every day.